O MDIC, eu queria aqui nesse momento também, de certa forma, louvar o trabalho que foi feito no, na indústria comercial. Porque foi numa licitação deles que todo esse problema foi diagnosticado. Eles tiveram diversos editais impugnados, né? Mas eles se comportaram de uma forma muito leal e, ao final, realizaram um bom trabalho. Hoje, 5 anos depois, vocês discutem essas dificuldades de como fazer um bom planejamento, de como definir bons critérios de avaliação de fornecedores, de como definir métricas adequadas para os resultados, mas eu pedi que teve de fazer isso em pleno voo. E fizeram. Né? E deram um passo adiante. Então, eu acho que eles merecem o reconhecimento do Tribunal de Contas da União, meu especialmente, que cuidei do caso. Eu soube que eles sofreram, assim, um complexo de inferiorização, porque eles estavam com os editais impugnados reiteradamente pelo Tribunal de Contas. Mas eu queria dizer aos profissionais do MDIC que sofreram com essa contratação, que eles deram um grande passo. E no depoimento de dois deles que estiveram comigo, com a secretaria, eles nos disseram: olha, nas contratações, nos contratos que nós conseguimos fazer de acordo com as orientações do TCU, atualmente nós não estamos tendo problemas. Aqueles contratos que nós ainda não conseguimos definir métricas, definir adequadamente quais são os critérios que vamos exigir dos fornecedores, né? Esses contratos que nós estamos ainda contratando por posto de serviço ou por homem-hora, ainda estamos dando muito problema. Foi um depoimento deles, depois de todo o sofrimento que eles tiveram no lançamento do edital da licitação de interinidade. Então, isso dá para nós, do TCU, um alento de que nós estamos indo na direção certa. Nós estamos indo na direção certa. Bem, falei demais. Bom dia a vocês. Bom proveito.